Bem-vindo e bem-vinda! Esta é uma prática bem relaxante, uma prática de yoga bem relaxante para libertarmos a ansiedade e o stress. Então vais-te sentar no teu dhyanasana preferido. Se quiseres, podes-te sentar na ponta de uma almofada ou até mesmo em cima de um bloquinho de yoga. Vais colocar as tuas mãos em cima dos teus joelhos em Jnana Mudra. Vais unir o pulgar com o indicador e os outros três dedos vão ficar esticados. E vamos fazer um pranayama para libertar o stress e a ansiedade, chamada respiração quadrada. Como é? Vamos inspirar em 4 tempos, vamos suster em 4, vamos expirar em 4 e suster em 4. Eu vou fazer os movimentos com a minha mão, está bem? Vocês vão ficar assim. Eu vou fazer este movimento quando inspira, quando sustém, quando não respiramos, quando expira, sustém, está bem? Vamos lá? Vai rodar os teus ombros para trás e para baixo, afasta os ombros das tuas orelhas. E vais-te concentrar em ti mesmo. Fechas os olhos e relaxas. Traz a tua mente para a intenção da prática, libertar o stress, libertar a ansiedade. E vamos, inspira, 1, 2, 3, 4, sustém, 4, 3, 2, 1, expira, sustém, inspira, sustém, expira, sustém, inspira, sustém, expira, sustém, inspira. Expira. Faz ao teu ritmo. Estica. Expira.
Inspira. Expira. Entrelaça os dedos cá em baixo, sobe as mãos e estica. Agora vais expirar, a tua mão direita vai para o teu joelho esquerdo, a tua mão esquerda fica lá atrás. Eu estou a fazer efeito espelho, está bem? Este é o meu lado direito, mas eu vou dizer que este é o meu lado esquerdo, que é para fazermos o efeito espelho. Vais olhar sobre o teu ombro esquerdo. Vais subir o teu braço esquerdo e inclinas para o lado direito. Expira, mão esquerda, joelho direito e olhas lá para trás. Mais duas vezes, inspira, expira. E desenrolou. Muito bem. Vais agora colocar as tuas mãos atrás da tua nuca e vais. Kapalabhati, a respiração de fogo. Tu vais expirar aqui, inspira, expira. Tá? Ar dentro, ar fora. Ar dentro, ar fora. Vamos começar devagarinho e vamos começar a aumentar, mas faz ao teu ritmo, está bem? Vamos trocar a posição das pernas, o pé que estava dentro passa para fora. E vamos lá. Mãos atrás das costas, atrás da nuca. A inspiração rápida, está bem? Expiro. Vamos passar para a postura dos quatro apoios. Vou tirar só a minha almofada. Vamos alinhar os nossos pulsos com os nossos ombros, os joelhos com a anca. Inspira e expira. Expira. A última. Ok. Vamos agora. Inspira, vamos subir a perna direita e o braço esquerdo. Trocou. Novamente. Ok. Vamos levar os nossos cotovelos ao chão. Vamos colocar a ponta dos dedos dos pés no chão. E vamos tirar os joelhos do chão. A postura do cachorrinho olhar para baixo.
sente o alongamento das tuas pernas. Joelho ao chão e senta o braço, subindo o tronco. Expira, inspira, expira, inspira. Liberta os três. Cada inspiração tu vais libertar as energias negativas, o stress e a ansiedade. E ficou. Vamos afastar os joelhos e mão abaixo. Vamos subir a nossa mão direita e vai passar por baixo do peito. Vamos trocar. A mão esquerda sobe acima e passou. Passa novamente para a postura dos quatro apoios e vamos fazer umas ondas com o nosso corpo. Roda assim, inspira, expira. Para o outro lado. Ponta dos dedos dos pés no chão e sobe. Abre a boca, a postura do cachorro, olha lá para baixo. Podes dobrar os teus joelhos, se quiseres. Joelho ao chão. E senta lá atrás. Peito, inspira, expira, inspira, vamos agora. Para a postura do camelo, vais colocar as tuas mãos na zona dos turins, vais abrir o peito. Podes colocar os dedos dos pés no chão e vamos olhar lá para cima. Inspira, sobe. Se foi fácil para ti, então tu podes levar as tuas mãos mais abaixo. Ou aqui. Ou colocar os pés assim no chão. As mãos para a zona dos teus rins. Faz uma massagem.
e com a ajuda das mãos vamos subir. Vais tentar sentar, como afastas os teus pés e tentas sentar, ok? Se ficares aqui não tem problema, até podes colocar aqui uma almofada ou usar um bloquinho de yoga, ok? Se consegues sentar lá abaixo, então vais tentar deitar. Não precisas, tá? Podes ficar só aqui ou aqui, tá? Muito bem, devagarinho vamos subir e vamos agora esticar as pernas para a frente, vais balançar as pernas para um lado, para o outro e devagar vais afastar os pés para os cantos do tapete e deito. Shavasana. Inspira, vais contrair todo o teu corpo. Fecha os braços, contrai, faz força. Expira, solta. Inspira, contrai, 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 contrai. Mais uma. Inspira. Sente como se o corpo derretesse no tapete. Relaxa os dedos dos teus pés, a planta dos teus pés e deixas que o relaxamento suba pelas pernas, pelas coxas, anca, mantém Shavasana. De olhos fechados, palmas das mãos ao lado do corpo e sente o relaxamento a subir pela tua anca, pela tua barriga, pelo teu peito, relaxas todos os músculos das tuas costas. Os ombros relaxam, braços, mãos e dedos relaxam agora. Deixa que o relaxamento suba pela tua nuca, pelo teu rosto, relaxa, descontrai o teu maxilar, a tua língua, o teu nariz relaxa, descontrai, as tuas orelhas, os músculos da tua testa relaxam e o teu corpo caludo. Vais inspirar e ao expirar relaxas mais e mais forte. Sente o movimento suave do teu abdômen. Repara no ar que entra, as sensações que provoca nas tuas narinas e no ar morno que sai. Isso. Permite relaxar. Inspirar e vai espreguiçar. Leva os teus braços atrás da cabeça e espreguiça. Colocas um sorriso no teu rosto.
Vais virar sobre o teu lado esquerdo e devagar, com a ajuda das tuas mãos, vais-te sentar. Vamos colocar as mãos novamente em Dhyana Mudra. Fechas os olhos. Colocas um sorriso no teu rosto, vais trazer as tuas mãos em pranamudra. O meu amor e gratidão fluem até ti. Espero que tenhas gostado desta aula e até à próxima!